nós estamos com um programa sobre beleza. Imagina vocês estar dentro de uma clínica que tem todos os aparelhos para você ficar bela, bonita. E nós viemos hoje falar com o Thiago Sestonari. Ele é massoterapeuta, esteticista, mas melhor ainda para falar tudo que ele faz é chamá-lo aqui. Thiago, vem para cá. Oi. Boa tarde. Olá, boa tarde. Tudo bem, sim. Thiago? Tudo jóia, que prazer recebê-los aqui. Fala um pouquinho do seu currículo. Eu sou muito ligado na energia, né? Então, o nome holismo, ele significa a soma de todas as partes como um todo. Porque nós somos energia primeiramente antes de matéria, tá? Então, tanto que o meu slogan é cuidando de você como um todo. Eu trabalho com terapia do corpo, então eu trabalho com várias modalidades, shiatsu, mosca, nimbuí, sujo. Eu comecei na parte da terapia, para depois eu migrar para a estética. Faço reiki, tá? No nível 1, 2, 3. Uhum. E eu adoro cuidar das pessoas, é um dom, né? Cuidar das pessoas é um dom, não é qualquer um que cuida, não. Né? E eu gosto de receber as pessoas, é todo um ambiente, todo um preparo, desde o aroma, desde a música, para que a pessoa, ela chega na holismo, ela vai se soltando, se libertando e realizando aquela conexão, uhum, né, com o espaço, com o ambiente e também com o profissional. Hoje eu estou trabalhando sozinho, eu estava lá na Paulista, agora estou na Vila Mariana, e atendendo os meus pacientes sozinho, porque devido à pandemia, né, muitas coisas mudaram e nós fizemos uma adaptação, e eu prefiro eu mesmo atender por conta do tempo que eu não tinha. Antes eu tinha programado na Rádio Mundial, tinha coluna de revista que eu escrevia, e administrar clínica, funcionário, então me tomava muito tempo e eu não atendia profissionalmente. E agora estou de volta atendendo na holismo, né? Também com a massoterapia e a estética. O que é a holismo que ela representa? Por exemplo, eu tenho bastante máquina na clínica e eu faço uma associação de várias as máquinas, né? Sim. Então, uma máquina para trabalhar a perda da gordura, outra máquina para trabalhar a flacidez, tanto do rosto quanto do corpo. Mas não é só atender os clientes e cuidar da matéria, como eu bem disse, né? A parte da estética, eu sou formado em estética, e eu gosto de deixar a pessoa à vontade, que ela se desligue, né, dos problemas da família, do trabalho, sim, para se cuidar. Eu acho que as pessoas precisam se cuidar, se permitir esse cuidado, né, para aumentar a sua autoestima. Olha que... A maca, né? Que maca, que tecnologia bacana. Ele é detalhista nas escolhas de tudo que ele colocou aqui dentro da clínica dele. Agora, eu quero que você me mostre os aparelhos um a um. Esse aparelho aqui, Thiago, você poderia falar desse aparelho? Esse aparelho... Para que serve? Ele solta um gás carbônico, chama Carbox. A carboxterapia, ela serve para fazer queda de cabelo, então eu aplico na cabeça. Só a pontinha da agulha e o gás, ele faz uma vascularização, então ele aumenta o fluxo de sangue ali na área. Sim. E é onde fortalece os fios, né? Também serve para flacidez, para olheira, gordura localizada. É um carro-chefe da clínica, é o carboxterapia. Esse outro aqui, o que você faz com esse outro aparelho? Esse daí eu faço peeling. Faço peeling de diamante. Eu faço peeling, o peeling de diamante, ele é tipo uma lixinha. Sim. Né? Ele faz uma sucção e dá uma lixadinha, né, no rosto. Então ele tira todas as impurezas, aquela camada, né, de córnea da pele, né? Então ele afina a pele. O peeling de diamante e o peeling de cristal. Né? Então ele jateia os cristais. E também ele faz uma massagem, né? Mas uma massagem mecânica, ele faz um vácuo, né? Sim. Uma endermoterapia. Thiago, para você fazer um peeling de diamante com isso aí, que você explicou agora, precisa de sessões, várias sessões, né? Sim. O peeling, no geral, eu faço uma associação. Quando eu faço uma limpeza de pele, sim, e às vezes a pessoa precisa estar com a pele muito grossa, então para afinar a pele, para a pele poder absorver mais os ativos que eu utilizo, eu uso o peeling para fazer essa associação e dar um resultado final melhor. Ele tem uma poltrona aqui gostosa para receber, relaxar, né? O cafezinho que dá água na boca de todo mundo. O cafezinho moído, né, na hora, o grão. Moído na hora. Radiofrequência. Radiofrequência é esse aparelho. Isso. Aqui, radiofrequência. A radiofrequência, essa aqui é um carro-chefe também das clínicas. Toda a flacidez, o rosto, o corpo, no braço, o tchauzinho, glúteo, perna, né? Tira. Eu
Eu trabalho com a radiofrequência. Agora me diga uma coisa, quem pôs metal no ombro, metal no lugar, assim, não pode usar? É uma excelente pergunta, aí não é recomendável, né? Não é? Das ondas da máquina. Ah, mesmo então, que esteja no... Marca passo, não pode não usar. Não pode usar. Olha, tem bem umas restrições, tá? Esse aparelho é o Mantis Start, é um aparelho novo, né, do Mantis, nem tão novo assim, ele já tem uns 3 anos, já uns 4, quase 4 anos. Eu trabalho com eletroestimulação e precisa de fazer uma massagem elétrica, eu faço corrente para estimular o músculo, para destruir a gordura. Eu trabalho com duas correntes para destruir a gordura adiposa também, então ela faz várias coisas. Esse aqui é o Sonofocus. Ele é ótimo para destruir a gordura adiposa. Ela explode, né, a gordura. A gordura são bolinhas. Sim. Né, que vão se acumulando e vai dando aquele corpo volumoso. E a máquina, ela explode a gordura. E essa gordura que fica espalhada no corpo, as pessoas acham que sai pelas fezes, pela urina. E não, ela volta no sangue. É por isso que eu preciso trabalhar com os meus pacientes, aqueles que fazem atividade física. Ah, tá. É, porque ele para metabolizar isso, né? Para virar proteína. Proteína. Então, quando a pessoa ela não tem uma atividade física, eu tenho uma plataforma lá embaixo, uma plataforma vibratória, e eu coloco as pessoas para dar uma treinada, para suar um pouquinho. E esse aí? Vapor de ozônio. Isso aqui é vapor de ozônio? Esse é o vapor de ozônio que eu utilizo para fazer a limpeza de pele, né? Então, ele solta um vapor. É muito bom essa máquina, é um vapor de ozônio para deixar a pele, para abrir os poros, né, para fazer a extração da acne. Eu uso essa máquina e ela tem um vapor de ozônio que é ótimo para matar bactérias, né, e tal. Olha que maravilha. Então, e essa máquina também ajuda muito, né? Outra máquina enorme. Essa para que serve, Thiago? Essa aí é laser de baixa potência, são 3 cores de LED: azul, infravermelho e o vermelho. Sim. Então, quando a pessoa ela tem fazer um procedimento para os ativos, né, que eu utilizo para a pele absorver mais, né, profundamente esses ativos, eu uso o infravermelho. O vermelho para quem faz cirurgia plástica, hematoma, então ele é ótimo para reconstruir a célula, né, criar fibroblasto, então eu uso o vermelho. E o azul antibactericida, bom para manchas, melasma, que tem melasma. Quem faz a limpeza de pele eu também utilizo. Né, para selar, ele é antibactericida, então ele é muito bom para várias coisas. Antigamente utilizavam, né, o CO2 fracionado, que é um laser que dói muito, inclusive ele é muito dolorido e a pele fica muito sensível e a recuperação ela é bem morosa e dolorosa. Eu prefiro trabalhar mais com o microagulhamento. Aí eu faço microagulhamento associado com essa máquina, que a recuperação é muito melhor para quem tem melasma, para quem tem flacidez. O microagulhamento é excelente. E o microagulhamento você faz em quantas sessões? Depende de ver a pele da pessoa para depois aceitar? Uma anamnese, eu vejo a pele da pessoa primeiramente, aí eu utilizo pelo menos umas 6 sessões, né, para a gente ter um resultado final. Mas... vale a pena. Válido, né? Vale a pena. E tem pessoas que, às vezes, com 3 sessões já dá um resultado maravilhoso. Nossa. Vai depender da necessidade mesmo. E não só no rosto, né? O trabalho microagulhamento, ele é bom para estria, é bom para celulite, né? Para quem tem problema de cabelo, queda de cabelo, eu utilizo no couro cabeludo também. Microagulhamento é maravilhoso. Jato de plasma também, que é excelente também para quem tem problema de flacidez. O jato de plasma é maravilhoso. Enfim, tem a clínica Holismo Estética, tem um pouquinho de tudo. Nossa, mas é uma clínica completa. Você está de parabéns. Muito obrigado. Como você pode ver, ainda ela não está 100% pronta, mas para receber já está na estrutura. Eu estou na Vila Mariana, próximo da Avenida Lins de Vasconcelos. É na Rua General Gurjão, 94. Fica perto da igreja Margarida. E você pode acessar o meu canal no Instagram, que é o @Thiago Sestonari com C. @Thiago Sestonari. E os canais da Holismo Estética, Holismo Estética com H, tem tudo lá. Todos os procedimentos que eu faço, antes e depois. E também pode chamar que eu respondo a todos, com muito carinho. Bom, gente, vamos encerrar então o nosso programa agora aqui com o Thiago Sestonari. Então, gente, venha para cá, para a clínica do Thiago Sestonari. Isso.
Fica bonita, bela. Até a próxima!